antigos que Davi compôs o cântico à luz de uma lua que amaciava as pedras de Belém. Entre as colinas onde as ovelhas ruminavam o silêncio, o jovem pastor aprendeu a ler as estrelas como quem decifra um salmo, com paciência, com espanto, com sede. Mais tarde, já ungido e perseguido, o mesmo homem pegaria sua harpa e, sobre a gitite, instrumento que talvez trouxesse o sabor de peregrinação e fronteira, entoaria um hino que atravessaria séculos. Salmo 8, um sussurro transformado em constelação. Ó Senhor, Senhor nosso, quão magnífico é o teu nome em toda a terra! Não era um rei que falava de um trono alto, era um coração que se inclinava para o chão, e justamente por isso, alcançava o céu. Na tessitura desse salmo, a noite não é ameaça, e sim templo. Davi levanta os olhos, e o firmamento lhe responde com disciplina e dança. A lua firma os compassos, as constelações bordam trilhas de luz. O salmista percebe uma delicadeza, da boca de pequeninos brota força, e da fragilidade, Deus ergue fortaleza. Em uma cultura acostumada a medir o valor pela lança, o salmo proclama o triunfo do balbúcio infantil sobre o rugido das guerras. Assim, adoração é reconhecimento do que não se controla, exaltação é a entrega dos próprios limites ao infinito que sustenta o respirar. Então vem a pergunta que roça o coração humano desde sempre: que é o homem para que te lembres dele? O salmo responde sem ironia nem presunção: o humano é pó e coroação, é ferida e promessa. Um pouco menor que os seres celestiais, coroado de glória e honra, chamado a participar do cuidado da criação. Não para subjugar com violência, mas para guardar como quem cuida do jardim que o alimenta. Por isso, os animais do campo, as aves do céu, os peixes do mar entram na liturgia, a vida é um coro, e o salmista apenas dirige a respiração. Adorar é alinhar o peito ao pulso do universo, exaltar é deixar que o nome de Deus desemperre as portas do medo. O Salmo 8 brilha entre outros cânticos como um copo de água pura em meio a vinhos densos. Em muitos salmos, ouvimos o gemido, o deserto de Salmo 13 com seu "até quando", tremendo de espera, o pranto arrependido do Salmo 51, que rasga o peito para Deus criar de novo um coração limpo. O anseio de Salmo 42, que conversa com a sede como se ela fosse uma pessoa. A grandeza austera do Salmo 90, que mede nossos dias como quem aprende a contar o que importa. Já o Salmo 8 é alvorecer, louvor que nasce sem barganha, sem pedido, sem explicação. Ele nos lembra que a fé não é apenas remédio para dores, é também festa para uma alegria que não inventamos. Mas não enganemos o coração. Mesmo a alegria do salmo carrega peso de responsabilidade. Quando o poeta diz que Deus confia ao humano as obras de suas mãos, ele coloca sobre nós um manto de serviço. Em tempos de arranha-céus que cobrem estrelas e de telas que iluminam mais que a lua, o Salmo 8 nos convida a desacelerar o olhar. O nome do Senhor é magnífico onde há vento nos cabelos, riso de criança, pão repartido, pássaro riscando o ar. É magnífico onde um cientista aprende a humildade de não ser dono do universo que estudou, onde um líder usa o poder como quem oferece água, e onde um enfermo, sem cura, encontra ainda assim a dignidade de ser amado. Adoração se torna cura, exaltação se torna compaixão que respira. Na história de Israel, esse salmo era como uma janela do templo aberta para fora. Os levitas cantavam, e a criação inteira respondia. Séculos depois, sábios e peregrinos leriam o mesmo poema sob outras estrelas, atravessando exílios, reconstruções, dúvidas. Alguns veriam nele uma promessa de humanidade restaurada, uma profecia de realeza verdadeira, em que o poder é serviço e a força é mansidão. Em quaisquer tradições onde o salmo se abrigou, sua música carregou a nota central: o humano é mais humano quando adora. E a adoração que eleva não aliena, ensina a tocar o chão com pés de peregrino, leves,
atentos, reconhecidos. Há uma ternura no verso das crianças que silencia inimigos. No mundo de agora, com seu trovão constante, essa imagem nos instala numa sabedoria antiga. A confiança simples tem mais voz do que a explicação elaborada. É por isso que o Salmo 8, mesmo celebrado em catedrais, continua cabendo na cozinha, na oficina, no ônibus lotado. O nome de Deus se faz grande quando um pai pede perdão ao filho, quando uma mãe descansa por 5 minutos de esperança, quando 2 desconhecidos dividem o assento e a sombra. O céu estendido sobre nós não diminuiu. Fomos nós que esquecemos de levantar os olhos. O Salmo nos devolve esse gesto. Em contraste, os salmos de lamento nos ensinam a gemer sem culpar a esperança, os de ação de graças, a reconhecer trajetórias, os penitenciais, a voltar ao coração, os de confiança, a deitar à beira de águas tranquilas. Salmo 8, porém, é fonte no alto do monte. Em seu espelho vemos quem somos antes das mágoas, e quem Deus é antes das projeções que lhe colamos. A criação inteira, do boi ao cometa, é catedral. O altar é o espanto, e a oferenda é o nosso assombro. Adorar é o contrário de se encolher, é crescer até caber no abraço do Eterno. Se hoje você se sente pequeno, entre no pátio deste salmo. Não finja grandeza, não esconda as perdas, apenas levante o olhar e deixe que o mistério descanse sobre o seu nome. Diga, ainda que baixinho: Senhor, nosso Senhor, quão magnífico é o teu nome. E observe, talvez a sua noite se torne templo, e o seu cansaço, harpa. O mundo continuará complexo, as perguntas não se dissolverão, mas uma luz mansinha nascerá na soleira do peito. Nessa claridade, responsabilidade e descanso, caminham de mãos dadas. Que a paz que emana desse canto envolva a sua jornada. Que a adoração abra espaço para o silêncio que cura, e para o gesto que serve. E que, no miúdo da vida, você perceba a grandeza que não se impõe, o nome que sustenta o céu, e ao mesmo tempo cabe no seu sussurro. Então, mesmo sem respostas completas, você poderá respirar e dizer: está bem, o Eterno me vê, me chama, me guarda. E, com isso, a alma encontra quietude, e a fé repousa, mansa, dentro de nós.